Programa Arte de Viver. Apoio Sicom, Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista. A mão amiga no momento certo. Olá, está começando mais um programa Arte de Viver. E hoje eu converso com membros do Al-Anon. É um prazer ter vocês aqui para falar desse grupo tão importante que auxilia na ajuda a quem pertence a Alcoólicos Anônimos. Muito bem, eu estou aqui com a Maria e com o João. E vamos começar falando, Maria. Então, o que é o Al-Anon? O Al-Anon é uma associação de homens e mulheres que são familiares de bebedores problemáticos, né? E a maioria deles sofrem por causa desse seu parente ou amigo próximo que bebe. E nós trocamos experiências, força e esperança para a gente chegar a um denominador comum entre os relatos que a gente... as situações que a gente passa com o alcoolismo. Agora, é curioso ter um homem assim no Al-Anon, né? Eu já chamei outras vezes aqui o Al-Anon. João, há quanto tempo você frequenta o Al-Anon? Quem que bebe na sua família? Quem bebe na minha família, bebia só por hoje, é minha esposa. Uhum. Né? E eu frequento o Al-Anon há exatamente 4 anos, 8 meses e 10 dias. Que diferença fez isso na sua vida? Fez toda a diferença. Para começar, eu costumo falar que se eu não pertencesse ao grupo familiar Al-Anon, mesmo com a sobriedade da minha esposa, eu não teria casado, porque a convivência com o alcoólico é muito complicado. E principalmente sóbrio também. Sóbrio é muito complicado, né? Porque eu costumo falar que é como tirou um doce de uma criança. O que ele mais gostava de fazer seria beber. Então tirou aquilo dele, ele não usa mais. Então seus comportamentos também tem altos e baixos, né? Que é muito difícil a convivência. E só praticando esse programa que nós podemos ter uma compreensão, né, e uma aceitação, e resumindo, toda a paciência, né, com o nosso doente alcoólico. Agora, Maria, quem que pode fazer parte do Al-Anon? Qualquer pessoa que convive com um alcoólico e se sente afetada com isso, sente o desejo de perguntar se ele não quer parar de beber, procura situações que levem ele a uma conscientização. Então, sofre tanto ou mais do que o alcoólico e precisa de uma recuperação. Mas me diga uma coisa, o alcoólico precisa fazer parte do Alcoólicos Anônimos para a pessoa fazer parte do Al-Anon? Não. Qualquer familiar de um alcoólico, quer ele esteja na ativa ou num programa de recuperação, é importante que ele entenda. Por ser uma doença, é difícil de se conviver com eles. Porque, né? Na verdade, o alcoolismo é uma doença que afeta a família inteira, não é verdade? Inteira, com certeza. Até amigos, até o patrão, quem trabalha com a pessoa que bebe, tem dificuldades em relacionamento com eles. No seu caso, quem que bebe? Era o meu falecido esposo. E como é que isso afetava o seu relacionamento de maneira geral? Muito, muito. Ele, apesar de ser uma pessoa excelente, já é falecido, né? Ele tinha um caráter maravilhoso. Quando não bebia, mas quando bebia era uma pessoa relapsa completamente. E isso me afetava. Eu já tinha filhos na época que ele começou a beber. Então eu tive muita dificuldade com isso. E passei a ser uma pessoa, acho que mais doente do que ele. E quantos anos você já está no Al-Anon? Há bastante anos. A gente no Al-Anon não costuma contar tempo,
Mas há bastante 24 horas. Há bastante 24 horas. Meu marido já é falecido há 20 anos, imagine. Mais de 20 anos. Eu ainda convivi com ele na ativa. E você, mesmo hoje estando viúva, resolveu continuar no Alanon? Ah, eu tenho uma gratidão muito grande por AA e por Alanon. E o tempo que eu tiver possibilidade de colaborar com eles, estar sempre numa sala, para quando chegar alguém que também sofre pelo alcoolismo, eu ter a minha história de vida para dar uma força e uma esperança para eles, né? Você acha, João, que o Alanon ajuda os pais cujos filhos têm problemas com bebida? Com certeza. Principalmente com o modo de tratar, de conversar, porque a gente no Alanon, sabendo que é uma doença, já começa a mudar o tratamento com ele, né? Então ajuda muito, né? E até costumamos falar o seguinte, que talvez através de uma mudança no comportamento do familiar, pode estar ajudando aquele alcoólatra a procurar ajuda. Por quê? Porque aí já não bate mais de frente, já não briga, já não xinga, né? Então o alcoólatra ele vai começar a se perceber, falar, poxa vida, houve uma mudança no meu pai, na minha mãe ou na minha irmã, né? E por quê? Eu preciso mudar também. Então eu estou sozinho nessa. Então através de uma mudança no nosso comportamento, no comportamento do familiar, pode ajudar sim e muito o alcoólatra. Já voltamos a falar. Ouça agora uma dica do Dr. Rubens Moscatelli, presidente do Sindicato dos Condomínios Prediais do Litoral Paulista. Obrigado, Mônica. Recentemente tem saído na mídia algumas situações que nos deixam muito preocupados, tanto com relação à situação em concreto, mas também com a solução do problema. Por exemplo, uma questão onde um determinado condômino acaba se indispondo com funcionário ou funcionários do condomínio e acaba se transformando isso numa questão pessoal, com várias e várias reclamações, muitas vezes até fundamentadas apenas na emoção, na raiva ou em questões não objetivas. Como é que o síndico tem que lidar com isso? Na verdade, nós não podemos esquecer que o trabalhador do condomínio, o funcionário do condomínio, ele, embora tenha o síndico como representante daquela comunidade, ele é diretamente trabalhador ou funcionário de todos os condôminos. Mas essa relação ela não é baseada numa imposição de vontade fora da lei. Então, toda vez que houver um conflito, não só de interesses, mas de situações em concreto, são duas as recomendações que nós podemos passar para vocês que estão nos assistindo. Primeira coisa é ler a Convenção Coletiva de Trabalho, no caso do nosso sindicato, estão todas lá no site www.sicom.org.br, e verificar quais são as atribuições de cada cargo daqueles trabalhadores que estão contratados no condomínio. Esse é o primeiro passo, ou seja, o conhecimento da função, para que a gente não crie expectativas e até decepções que gerem esses conflitos. Se o conflito já está definido dentro do condomínio, a melhor coisa que pode acontecer é tentar uma conciliação, fazendo o principal objetivo aí, mostrando para aquele trabalhador e para aquele morador qual é a atribuição de cada um, quais são os direitos e obrigações, e a partir daí gerar um clima de conforto dentro do condomínio. Até a próxima. O Smart Center oferece salas executivas que podem ser utilizadas por hora, dia ou mês, além de auditórios para treinamentos, cursos e seminários, salas de reuniões e o exclusivo programa Link, em que o cliente pode divulgar o endereço e telefone do Smart Center para receber encomendas, correspondências e recados. Uma opção inteligente que tem como diferencial aliar comodidade e baixos custos. Smart Center, o seu escritório virtual definitivo.
Comunicado. A Escola Santista de Astrologia está com inscrições abertas para os cursos regulares de formação em astrologia. Curso básico com turmas manhã, tarde e noite, interpretação de mapa astrológico, previsões e supervisão de mapas. A escola ainda oferece atendimento de mapas astrológicos e uma grande variedade de livros. Escola Santista de Astrologia, Rua Goitacazes, número 8. Telefone 3284-9714. Santos.